Deixa o seguinte. Com os meus olhos de cão, paro diante do mar. Trêmulo e doente. Arcado, magro, farejo um peixe entre madeiras. Espinha, cauda. Olho o mar, mas não lhe sei o nome. Fico parado em pé, torto. E o que sinto também não tem nome. Sinto meu corpo de cão. Não sei o mundo nem o mar à minha frente. Deito-me porque o meu corpo de cão ordena. Há um latido na minha garganta, um urro manso. Tento expulsá-lo, mas homem cão, sei que estou morrendo e que jamais serei ouvido. Agora sou espírito. Estou livre e sobrevoo meu ser de miséria, meu abandono, o nada que me coube e que me fiz na terra. Estou subindo, úmido de névoa. Se possível, se fizer por merecê-las, peço-te dá-lhas, Senhor, altas e austeras, como convém a mim, vivendo em estupor. Dirás que me concedes a Cássia Ferrugínea, Araucária excelsa, mais sombra e mais altura, como convém a mim, vivendo nas planuras. Mas peço-te dá-lhas, de frêmito contínuo, calcinadas de vento, como convém a mim, aturdida de amor e pensamento. Verás, é dádiva melhor. E, se possível, uma de rubro cerne, de parca simetria. Vendo-a, verei a mim mesma cada dia. Como se desenhados, tu e o de dentro da casa, entro, como se entrasse no papel adentro. E sem ser vista, rasgo alguns véus e fibras. Sem ser amada, pertenço. Que sobreviva o fino traço de tua presença, aroma, altura, e lacerada eu mesma, que jamais se perceba umas gotas de sangue na gravura.